Que bom. Que bom. Ipe. Aqui, Ipe. Cadê ela? Vão ter maus ciúmes da Brisa. Tem que dar atenção de todo mundo. Quer ver? Só de chamar o nome da Brisa, ela fica. Ela fica agitada, quer ver? Né, Libão? Brisa, Brisa, Brisa. Olha a Brisa, Brisa. Brisa, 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 Brisa. Anatano, brisa, brisa. Pega a bola aqui. Pega a bola aqui. Traz aqui. Traz aqui a bola. Traz a bola aqui, irmão. Traz aqui a bola. Traz aqui. Traz aqui. Vem aqui. Aí, ó. Yay! Traz a bola aqui. Traz a bola aqui, Limão. Limão. Traz aqui. Ai, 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 ai. Yay! Yay! Traz a bola. Limão. Traz a bola. Traz a bola aqui, rapaz. Traz aqui, garoto. Traz logo. Aí, aí, menina. Traz aqui, irmão. Traz aqui, princesa. Traz aqui, preta. Vem, irmão. Traz aqui. Traz a bola. Eu vou chamar a Brisa, hein? Eu vou chamar a Brisa, hein? Eu vou chamar a Brisa, hein? Brisa, Brisa, Brisa. Ana tá no Brisa, Brisa. Brisa, Brisa, Brisa. Ana tá no Brisa, Brisa. Eu vou chamar a Brisa. É irmão, é de uma brisa, hein? É de uma brisa, hein? É. Tá com ciúmes? Tá com ciúmes? Brisa, brisa, brisa. Já tá no brisa, brisa. Ai, quer ficar brigando com a brisa? É? Eu só tô chamando ela. Eu só tô chamando a Brisa. Né? Eu só tô chamando a Brisa. É. Brisa, Brisa, Brisa. Ainda tá no Brisa, Brisa. Brisa, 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 Brisa. Ainda tá no Brisa, Brisa. Brisa, Brisa. Vem de bom, vem aqui, vem. Pra que ficar com ciúme? Só tô chamando a Brisa, só. Só tô chamando a Brisa. Hã? Pra que ficar com ciúmes? Hã? Pra que ficar com ciúmes? Brisa, Brisa, Brisa. Tá no Brisa, Brisa. Brisa, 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 brisa. Olha só no brisa, brisa. Brisa, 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 brisa. Olha só no brisa, brisa. Vem, vem aqui, vem. Vem aqui, pega a bola. Quer brincar de bola? Quer brincar de bola? Então vai lá. Traz a bola. Traz a bola. De bom. Traz a bola.
Ei, garota. Aqui. Pega a bola, traga a bola. Traga a bola aqui. Traga a bola aqui, irmão. Pega a bola lá, pega a bola. Pega a bola, pega a bola. Traz a bola. Vai, irmão. Traz a bola. Traz a bola. Brilha, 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 brilha. A Natália brilha, brilha. Brilha, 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 brilha. A Natália brilha, brilha. Né, brilha? Essa, o bateado de casa. Né, brilha? Para de ficar com ciúme, Limão. Vem cá, Limão. Vem aqui. Por que você tá com ciúmes? Por que você tá com ciúmes? Hã? Ela é sua irmã mais velha, meu. Ela é a Batianzinha daqui. Né, Brisa? É a Batianzinha. Eu sou a Batianzinha, eu me chamo Brisa. Eu já tenho mais de 10 anos. Né, Brisa? Né, Limão? É, Beta. Você tem ciúmes, Beta? Você tem ciúmes? Por que você tem ciúmes, Brisa? Limão. Eu vou chamar a Brisa, hein? Quer ver? Eu vou chamar a Brisa. Mas não vai ficar com ciúmes. Brisa, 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 brisa. A Natana brisa, brisa. Brilha, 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 brilha. A Natana brilha, brilha. Você é muito ciumenta. Você é muito ciumenta. Né? Você é muito ciumenta, mas é muita gatinha. Né? Cadê o dentinho? Cadê o dentinho? Né, brilha? Né, brilhinha? Forgada, ó. É muito forgada. É muito forgada. Bilang ang bayad ko ng mga yun, ang